esperanças e minha força a todos os cientistas aí de de todas as áreas que estão aqui no Brasil passando por esse momento turbulento mas mesmo assim continuam trabalhando e continuam se empenhando rumo à ciência o nosso muito obrigado alô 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 boa noite a todos. Vamos começar a palestra sobre data storytelling. Meu nome é Lucas de Barros, eu tenho quase 43 anos. Sou docente universitário, aluno, cientista de dados, nerd, entusiasta de diversas tecnologias, é, integrantes de diversas outras diversas comunidades, tech e, e outros movimentos. Caso vocês queiram se conectar comigo no Instagram, eu já deixo de antemão o meu perfil e também, no penúltimo slide, deixarei outros meus outros contatos. Eu apresento para vocês agora o ciclo de vida de um projeto de ciência de dados. Ele tem seis, seis fases. Eu acabei pegando essa imagem de um perfil do Instagram, que eu acompanho já há um bom tempo. É o aprendendo.comDados. Esse perfil não é meu e eu também não conheço essa pessoa. Quem administra esse perfil, mas ele traz bastante coisa. Agora, voltando aqui ao nosso ciclo de vida, a gente começa com o entendimento do problema, depois depois a gente faz a coleta de dados, todo o processo, todo o processo e transformação dos mesmos, a exploração, a análise de dados e a comunicação de resultados. em muitas partes o data storytelling ele entra nesse ciclo de vida de um projeto de ciência de dados. Mas muita gente acha que data storytelling só se envolve a ciência de dados ou modelos de inteligência artificial não não caiu nessa besteira data storytelling esse conceito pode ser aplicado a diversos segmentos e a diversas áreas agora eu vou passar para vocês uma, uma definição simples mas há outras definições essa não é a única onde diz que data storytelling é um conjunto de técnicas que orientam uma apresentação de informação em sites de dados para um determinado público. É a forma de contar a história dos seus dados, utilizando utilizado como uma ferramenta na área de data science. O data storytelling auxilia profissionais a ampliarem suas competências e alcançarem os melhores resultados na apresentação de suas análises de dados. É a forma de contar a história dos seus dados. E eu trago um diagrama para a gente fazer uma simples, é, uma simples e até grotesca comparação do que, do que seria data science, que envolve né, negócios e suas estratégias, muita matemática e estatística, computação e ciências de informação. Mais um mito que eu quero derrubar. Para você trabalhar com data science ou começar a se envolver com análise de dados, você não precisa ser. Doutorado em Matemática ou Estatística, mas algum apreço, vontade de aprender, vontade de se conectar com essa área, isso faz muita importância. Já o diagrama de data storytelling, ele envolve outros três nichos, que é o com que o seu público se preocupa, as suas histórias, que no caso agora são as minhas, porque agora que eu estou contando as histórias da minha palestra para vocês, e o que o editor escreve sobre. Então isso são dois diagramas que eu comparo uma área com a outra. Agora eu, eu montei para vocês nesse slide um simples roteiro de como a gente consegue se, ser feliz, a gente consegue entregar uma história sobre uma história agregando valor aos seus dados. E, e eu tenho até um case um case que eu vou conseguir demonstrar para vocês da aplicação da prática do Data Storytelling. Então, o primeiro passo seria: descubra seu objetivo. Tenha esse objetivo bem claro. Segundo passo, use bem o seu tempo. Às vezes, você prepara uma mega apresentação ou um mega resultado, um mega valor, mas você precisa de muito tempo para apresentar. E às vezes você não tem esse muito tempo. Então, isso me lembra muito é, quando eu participava de alguns hackathons. Que nós tínhamos há cerca de três minutos uma pressão enorme para a gente contar sobre uma ideia, sobre um produto, sobre uma solução. E eu, em alguns, em, alguns, em algumas oportunidades, tive sucesso, já numa outra não tive. Por quê? Porque eu não soube, não soube usar e administrar bem o meu tempo. Terceiro, também muito importante, quer dizer, não seja o chato da vez. Por quê? Porque você precisa adequar. O seu discurso, a quem você vai falar? Então imagine que você vai apresentar uma solução, um novo produto que pode maximizar lucros de, um, de uma empresa ou diminuir os gastos de uma outra área de um cliente seu ou da sua própria empresa. Você tem que ter esse discurso muito bem alinhado. Por quê? Porque se você chegar com um linguajar muito técnico para alguém da área de negócios, talvez você não tenha sucesso. Ou se você fizer o inverso, também pode ser um baita tiro no pé. Quarto e penúltimo. Prepare-se. Treine muito. Você tem que saber o que você está falando. Isso tem que estar tá na ponta da língua. E como é que você faz isso? Como é que você treina? Como é que você se prepara? Você apresenta essa ideia para outras pessoas. Para pessoas do seu cunho familiar, para os seus colegas de área. Para quê? Para isso ficar bem ensaiado na sua mente. Você não precisa decorar isso. Mas você precisa ter ter ciência e ter o poder de passar essa ideia à frente. E por último, muitas visualizações. Abuse, abuse muito. Mas muita gente acha que pelo fato do data storytelling a gente falar muito sobre gráficos, apresentações e infográficos, muita gente dá muito foco ou acha que o data storytelling é só gráfico, é só visualização. Não. Tem muita coisa por trás envolvida atrás desse conceito e atrás dessas soluções também. Agora eu vou apresentar para vocês um case prático que eu achei na internet há um bom tempo. Já faz um tempinho que eu estou falando sobre isso no mercado. Ó, esse gráfico é um gráfico simples, sei lá, não é nada demais. Se eu der um se eu der um CSV para vocês ou um arquivo em Excel, vocês fazem talvez um gráfico desse talvez em menos de um minuto para mim. Mas esse gráfico, sei lá, não ajuda tanto. Talvez, se você enviar isso para alguém, você tem que escrever alguma coisa explicando para que, que você fez isso, qual que, é o, qual que é o fundamento, qual que é o seu objetivo. Esse gráfico, essa informação não nos diz muita coisa. Ele traz o posicionamento das categorias do gráfico, ele tem uma leitura que a gente pode considerar que ela é facilitada, e há muitos estudos de diversas áreas, isso muito de marketing e, e, e mídias sociais e mídias digitais que nós lemos, temos o costume de ler em Z. Então a gente começa do extremo esquerdo da tela, vamos até o extremo direito, depois a gente desce numa diagonal e depois a gente vai para o extremo direito novamente. Então, esse é, o, esse é o primeiro gráfico. Agora a gente vai para o segundo gráfico, já com uma série de alterações. Olha como é que essa informação ganhou muito mais valor. E como é que você consegue impactar positivamente quem vai estar recebendo essa informação? Olha lá! A gente fez uma substituição do título por algo mais completo e por algo descritivo. Eu fiz formatações simples. Quem fez essa, essa imagem? Usou formatações simples de texto e de cor. Ele fez uma mudança radical no gráfico. Olha como é que ele está agrupado. Ele ordenou os gráficos do menor para o maior. Então, aqui, ó, visualmente, eu já consigo descobrir que os quatro de cima são as quatro áreas que receberam mais investimentos. Eu fiz uma limpeza no layout. Por quê? Porque no gráfico anterior nós tínhamos um fundo totalmente desnecessário, nós tínhamos essas linhas de grade. E também eu. Quem fez isso, na verdade não fui eu, eu, eu tive o prazer de achar isso, pela inter, achar isso na internet e trazer para vocês. Usou e abusou de muitas cores. Então, são informações, são a mesma informação, mas com abordagens completamente diferentes. Então, isso daqui você consegue impactar facilmente o seu público-alvo. Ah, mas Lucas, eu preciso saber quem é meu público-alvo, até para usar, usar um talvez um contexto diferente ou mudar um pouco a abordagem sim saber quem é seu público alvo é essencial é essencial isso daqui você pode mandar facilmente por e-mail perdoe-me ou por WhatsApp mas na sequência você vai ter que explicar algo para essa pessoa aqui talvez você não precise explicar tanto que a pessoa já vai compreender o que você está dizendo para ela ah, e uma outra coisa também que ele usou que, que foi usado nesse, nesse, nesse exemplo foi que ele, ele reduziu a largura em branco entre as, entre as barras, que é o famoso o menos é mais. Então você está dando mais valor para os 710 mil dólares que foram usados para o primeiro item, os 620 mil dólares que foram usados para o quarto item, e por aí vai. Agora eu trago um caso para vocês super interessante, desenvolvido pela Bloomberg, que fala sobre a evolução do preço dos, dos combustíveis. Eu não sei se eu vou conseguir mostrar aqui. Se eu não conseguir mostrar, eu quero. Eu, isso vai estar no PDF. Deixa eu só compartilhar aqui a minha tela. Hum. Ó, oh. quero que vocês prestem atenção na riqueza de informação. Olha que, que que case interessante. Isso aqui é um caso excepcional sobre data storytelling. Se a gente, nós, nós, nós não fôssemos usar esse tipo de recurso, isso daqui seria um relatório enorme, super extenso e mega cansativo para quem fosse usar e para ter acesso a essas informações. Agora eu vou voltar para o pro meu, pro meu PDF. Opa! para nós continuarmos. E muita gente me pergunta, e eu também incluí esse, esse slide há pouco tempo quase isso. O que, que eu uso? Qual que é o tipo de gráfico ideal que eu posso que eu posso e, e devo e devo utilizar? São esse, são usados quatro quatro itens que é, se eu posso usar gráficos para o, o que que eu devo usar quando eu vou usar? Para relacionamento, composição, comparação e também distribuição. No PDF, eu acho que agora a, a, a imagem está bem pequenininha. Se vocês clicarem nesse link, a imagem que vocês terão acesso é uma, uma imagem com uma, em alta definição. Quero que vocês usem e abusem desse conteúdo. Por quê? Porque eu quero que vocês comecem a ver dados, ver apresentação de dados. Eu quero que vocês comecem, a, eu quero provocar vocês a contar a história dos seus dados de uma forma diferente e de uma forma muito eficaz. Em toda a palestra minha, eu gosto de trazer conteúdos e personas para incentivar vocês a continuarem a procurando e a estudando sobre o tema. Eu deixo aqui dois, dois perfis no Instagram, um chamado Storytelling com dados, o outro Aprendendo ponto com dados. Indico para vocês um artigo do Medium que eu, que eu li recentemente achei ele muito completo deixo uma dica de um livro também super essencial e super importante para quem se interessa por essa área para quem quer aprender sobre isso um livro também super simples também que não existe não exige nenhum conhecimento técnico ele não tem uma abordagem técnica para tal Agora no meu segundo slide sobre conteúdos e personas, eu indico para vocês um perfil no Twitter do Silvio Meira. Ele é um pesquisador e um professor de, de tecnologia. Ele escreve muita coisa. As melhores lives que eu assisti na quarentena foram foram sobre foram sobre ele. Até hoje ele falou uma live, comentou uma live sobre sobre o comportamento do varejo após pandemia. Fiquem à vontade para para procurar Procurá-lo no Twitter. Deixo para vocês também um, um site chamado minerandodados.com.br. Também tem diversos tutoriais e matérias ensinando como começar desde o, desde o conteúdo mais simples até conhecimentos mais avançados. Eles possuem também um super portal no YouTube com muitos vídeos explicativos. Por penúltimo, eu indico para vocês o portal do Stati dados que é o portal do Tiago Marques. Ele também tem matérias incríveis, tem n convidados de diversas áreas. Eu acompanho ele tanto no, no LinkedIn como no próprio YouTube. Fiquem à vontade. Eu quero que vocês continuem a estudando, continuem a praticar isso e se interessem pelo assunto que eu estou trazendo para vocês. E por último eu trago, eu trago uma, uma fonte de conhecimento super importante de um portal chamado Visual Capitalist, é, onde ele tem... É, que também serve como inspiração, porque ele tem diversos infográficos dos mais variados assuntos. Isso serve para a gente ter uma, uma fonte de inspiração quando a gente quiser criar algo mais avançado ou algo especial, algo que possa contribuir e, no, e nos difer, diferenciar do mercado e até... Causar um impacto maior para o nosso público-alvo. É, a minha ideia, na verdade, não é ser um guru de nada, não é ser um especialista. A minha ideia, na verdade, é ser um hacker do bem. Eu deixo aqui os meus contatos, o meu link, LinkedIn, fiquem à vontade para me conectar comigo. Vamos conversar, vamos fazer projeto junto, eu topo ensinar, eu topo aprender. Eu gosto de fuçar. Deixo também o meu e-mail e também o meu GitHub. E agora no último slide eu deixo o QR Code e também o link para vocês acessar esse PDF caso você deseje. Eu, se fosse você, acessaria. Porque tem links muito, muito importantes que eu apresentei para vocês hoje. Gente, agora eu quero abrir para perguntas. Fiquem à vontade, vamos, vamos interagir, vamos provocar. Quero saber o que vocês acharam dessa apresentação. Foi rica, faltou alguma coisa? Supri a necessidade de vocês? Fiquem à vontade. Vamos, vamos interagir, vamos provocar. Quero saber o que vocês acharam dessa apresentação. Foi rica, faltou alguma coisa? Supri a necessidade de vocês? Fiquem à vontade. interagir, vamos provocar. Quero saber o que vocês acharam dessa apresentação. Foi rica, faltou alguma coisa. É, eu, eu quero a necessidade de vocês, fiquem à vontade. Oh, o Thiago Lima tá, tá perguntando sobre indicação para quem quer começar a trabalhar com R. Tiago, eu trabalho com Python, sei que quero R provocar, quero saber o que vocês acharam dessa apresentação. Foi rica, faltou alguma coisa? É, eu quero ver a necessidade de vocês. Fiquem à vontade. É, em resposta ao Tiago Lima, oh, o Tiago Lima está tá perguntando sobre indicação para quem quer começar a trabalhar com R. Tiago, eu trabalho com Python, mas eu sei que que é, R. que é... Então, é... vocês acharam dessa apresentação? Foi rica, faltou alguma coisa? É, eu quero a necessidade de vocês. Fiquem à vontade. É, em resposta ao Thiago Lima, o Thiago Lima está tá perguntando sobre indicação para quem quer começar a trabalhar com R. Thiago, eu. Oi, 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 Thiago. Na verdade, eu trabalho com Python, mas sei que R é uma linguagem super poderosa. Eu acho que dá para você fazer bastante coisa assim de cabeça. Eu, eu, eu acho que você acha muita coisa com R nesses dois sites que eu comentei com vocês, o Minerando Dados e o stat Dados também. Eles trazem muitos conteúdos, muitos palestrantes que trabalham com R, desenvolveram projetos com R. E eu, eu quero, quero que você tenha sucesso aí no seu caminho, no seu aprendizado, que você consiga deslanchar e que em algum momento a gente se cruze em algum evento. Porque eu já tive prazer de em algum momento estar tá assistindo uma palestra e depois ser incentivado por um palestrante e momentos depois, depois de, um dois, depois de uns dois anos, cruzar com a mesma pessoa no evento. Mas, fique, caso você queira, fique à vontade comigo para se conectar. Jackson, sua pergunta é super pertinente. Muito obrigado por ela. Na verdade, sim, story, data storytelling é uma skill necessária, sim. Para todos os funcionários e para as mais diversas áreas. Por quê? Porque, apesar, além de a gente estar passando por uma transformação digital muito grande, é, a gente está lidando com uma, com uma quantidade de dados jamais vistas. Então, a gente está trabalhando com uma, sei lá, com uma. Dados que. Informação que vem que vem de uma mídia social, com a informação que, tra, que, que é gerada do RP, essas informações se cruzam. Então, sim. Data storytelling é um skill necessário. Não é algo difícil para se começar. Eu quero que vocês sei lá, não fiquem, não fiquem com esse com esse preconceito, com essa barreira. Eu já vi muita gente começando, sei lá, com uma folha de papel antes de. Ah, eu, eu sei lá, eu posso fazer um gráfico rapidinho no Python ou no Power BI ou no próprio Excel mesmo. Ah, putz, eu fiz uma primeira visualização. Como é que eu faço isso? Como é que eu torno melhor, como é que eu deixo melhor essa visualização desse dado? Eu conheço alguns profissionais que pegam uma folha em branco, fazem um desenho e falam assim, eu quero deixar desse jeito. E aí depois começa consulta outras pessoas. O data storytelling também vai envolver profissionais também da área de jornalismo. Por quê? Porque a gente tem que escrever em algum momento. Em algum momento a gente vai precisar melhorar a nossa redação e vamos precisar também desses profissionais. Então, na verdade, é uma área multidisciplinar. Oh, para quem não tem contato com estatística ou com dados, eu, eu, eu sugiro, sei lá, começar devagar, começa assistindo alguns vídeos, procura alguma coisa sobre é, sobre análise de dados, sobre data analytics. Começa, começa devagar. Tem muito material, muito tutorial simples e básico para quem está começando, em diversos canais. Em diversos canais. Vá aproveitando aos poucos. Mas tente usar um pouco do seu conhecimento e um pouco da sua rotina, porque talvez você consiga aprender algo e melhorar algo no seu dia a dia, ou na sua vida pessoal, ou na sua vida profissional. Recentemente eu fui numa palestra e, e aí eu terminei. Uma moça falou: Ah, eu queria começar a ser cientista de dados, como é que eu faço? Aí eu falei: Ah, você já trabalha com alguma coisa de informação, de tecnologia? Aí ela até brincou: Ah, eu sou a guru do Excel da minha empresa. Falei assim: Ah, mas eu tô de saco cheio do Excel. Eu falei, ah, o Excel é uma grande ferramenta. Ela falou: Ah, mas eu não aguento mais. Eu falei, então, tudo bem, você vai usar esse conhecimento que você aprendeu com Excel para aprender a analisar dados e talvez se tornar uma cientista de dados. Gente, por hoje é só. Muito obrigado para quem, quem me assistiu, para quem, quem interagiu comigo. Fiquem à vontade para se conectar comigo via LinkedIn, via, via e-mail vamos interagir, vamos aprender junto, eu gosto muito dessa interação com as pessoas, e o meu, meu, meu muito obrigado a Campus Party e a todos vocês.